Oi, minha gente querida, começando esse vlog no entardecer ou anoitecer. Olha esse céu. Vou subir ali na casinha pra mostrar pra vocês. Olha só isso aqui, gente. Tô com a roupa da academia porque fomos malhar. Rafael tá bem ali sentado, ó. E hoje as meninas foram dormir na casa da minha sogra. Hoje é quinta-feira, amanhã é feriado. Elas foram dormir lá. E estamos só nós dois em casa. Rafael animou. Vai acender uma churrasqueirinha pra gente ficar aqui fora, curtindo e tal. Gente, o céu tá lindo. Deixa eu mostrar antes que mude. Olha essa beleza, gente, desse céu. Meu Deus. Lindo demais da conta, né? Ó quem já apareceu. Até liguei o flash que já escureceu aqui. Esse aqui também. A pantera sempre medrosa. Um short da Lulu. E esse aqui, o Alasca, sempre intrometido. Sempre intrometido, não é? Não é, não é? Você sempre intrometido. Uhum. Agora, olha essa lua. Meu Deus do céu. Que coisa mais linda. Meu Deus. Bom, vocês sabem que sem as meninas a gente sempre gosta de inventar coisa, né? Então hoje a gente tá fazendo, na verdade, mais do mesmo. Não tem nada de invenção aqui. Um pãozinho que vai pro forno pra ficar bem gostosinho. Rafael fez um projetinho de guacamole aqui. Na verdade é só um abacate mesmo temperado. Provolone com tomatinho que vai pro forno também pra derreter. Velho conhecido de vocês. E tem esse copo aqui fatiado. E é isso que vamos jantar lá na beira da fogueirinha que o Rafael vai acender. Quer dizer, já está lá acendendo. Vou mostrar pra vocês. Olha lá, ó. Lá está ele. E esse baldinho aqui? Faz parte? Não. Ah. Falou, ué, gente, qual que é a função do baldinho? Ó. Vai pegar a brasinha aqui. Os gatos estão aqui, gente, ó. Curiosos. Gente, olha que delícia de momento. Ficou top, né? Uhum. Bom dia, minha gente querida. Tomando meu café da manhã, porque a gente vai hoje pra academia de manhã. Que a academia hoje fecha 2 da tarde. A academia hoje fecha às 2, então iremos agora de manhã. Meu cafezinho, um pãozinho integral, ovo com chia e abacate. Deixa eu comer, se vestir e ir pra academia. Gente, eu tava aqui no TikTok, né, assistindo, lá rolando, né, os vídeos que aparecem. Cara, o TikTok é a rede social mais aleatória possível, né? É impressionante. Tipo assim, aparece vídeo de ASMR, das pessoas fazendo uns barulhos. Aí, o próximo vídeo que aparece é de gente descascando ovo sem tirar a película. Então fica lá uma live, horas a pessoa descascando o ovo sem tirar aquela pelezinha de dentro do ovo, tentando tirar sem quebrar. Aí aparece depois live de gente cortando sabonete, corta assim os quadradinhos, né, pra dar aquela sensação gostosinha mesmo que dá. Aí corta o sabonete, aí faz aquele barulho. Aí do nada aparece uma menina que foi presa e aí compartilhando como é que era dentro da prisão, por que ela foi presa, como que era a rotina lá dentro, falando as regras do presídio. Aí do nada aparece
um outro vídeo de uma mulher, no dia que ela foi fazer o exame de DNA do filho. E aí, gente, aí vira uma novela, né? Tudo vira uma novela. Tipo assim, aparece de tudo um pouco lá no TikTok, coisas mais aleatórias do planeta. E é por isso que você fica um tempão. Quando eu vi, eu tava 1 hora já rolando assim, ó. Falei, meu Deus do céu, que coisa mais aleatória. A gente tem TikTok. Eu posto coisinhas lá também. Coisas que não vêm pra cá, coisas que não vai pro Instagram. Às vezes eu faço uma firula e posto lá no TikTok. Então, se você ainda não tem TikTok e quer entrar, tem link aqui na descrição. Estamos aqui, só eu e o Rafael, né? As meninas estão dormindo na casa da minha sogra, amanhã vão pra casa da minha mãe, só voltam no domingo. E aí estamos aqui, eu e o Rafael e os gatinhos. Nem sei o que a gente vai jantar hoje. O que a gente vai jantar? Gato. Carninha, churrasquinho de gato. Esse gatinho branquinho. Vamos ver o que a gente vai jantar. Gente, olha o que eu comprei. Comprei uma super barra de chocolate meio amargo, que eu vou fazer bombom com as meninas. Ó, a gente não tem o hábito de comprar ovo de Páscoa. Aí eu vi esses negocinhos aqui e resolvi comprar, fazer com elas. Bom, eu acho, na verdade, como elas foram pra minha sogra e depois vão pra minha mãe, acho que eu vou acabar fazendo só. Aí comprei esse aqui também, ó, essa forminha. Essa aqui dá pra fazer o bombom maciço ou dá pra rechear. Eu até recheei, tem que lavar, fiz um teste. Coloquei uma geleia de menta dentro, gente, ficou maravilhoso, divino. Esse aqui eu não usei ainda, mas ele é aquele que vem 3, vem o negocinho de silicone e tal. Vou testar de fazer. Tem um brilhozinho pra pôr também. Acho que vai ficar bem legalzinho, né? Aí vou testar. E aí, pra rechear esse aqui, eu vou fazer tipo um brigadeiro, aquele bicho de pé de morango, sabe? Vou tentar fazer. Se bem que agora eu tô pensando uma geleia de morango também ia ficar bem gostoso, né? Mas ia melecar demais. Geleia de morango ia ficar igual aquele sensação, que é delicioso. Mas é melhor fazer nesse, né? Que é menorzinho. Aí a pessoa não se lambreca. Nesse aqui tem que ser mais consistente mesmo. Então acho que eu vou colocar um brigadeiro aqui dentro de bicho de pé. Vamos ver. Gente, ó. Repetindo o céu de ontem. Nossa. Esse vlog teve céu, hein? Caramba. Olha isso. Lindo, né? Caracas. Ah, não, Rafael. Senta aqui. Senta. De costas? Não, que agora você vai falar as sugestões da janta. Uai, Ele ia mas dar... eu queria filmar. Não, você vai falar aqui pro vlog. Senão eu vou perder isso também. Ó, nossa fogueirinha tá ali ainda, ó. O resto da fogueira, né? Mas tá lindo demais o céu, ó. Pronto, Rafael agora vai dar sugestões da nossa janta. Bem, do mais fácil ao mais difícil. Macarronada, risoto. Não tem arroz? Tem. Não tem ele no armário? Acho que tem no armário. Será? Acho que tem, acho que eu tinha visto arroz arbóreo lá. Ou sair. Ou sair? É. Não, gastar dinheiro não. Gente, se vocês quiserem saber o que a gente vai jantar, vai pro Instagram agora, porque esse vlog tá sendo gravado agora mesmo, sexta-feira. No dia que você tá assistindo, ó, tá anoitecendo, então você vai lá no Instagram pra ver o que a gente vai jantar. Ó, minha gente querida. Até daqui a pouco. No Instagram.